cultural dessa semana da TV Câmara está muito musical. A gente veio conhecer um pouco da trajetória desse artista que é bastante conhecido no Axé Music. Ele que se chama Sérgio Barbosa Ribeiro, mas eu falando assim você não vai saber quem é. Mas se eu disser Serginho, ex-vocalista da banda Pimenta Nativa, eu tenho certeza que você já sabe agora quem é, né? De quem eu estou falando. E ele já está aqui comigo. Seja muito bem-vindo, Serginho, ao Momento Cultural da TV Câmara. Oh, eu que agradeço. Bom demais isso aqui. É uma cidade que me adotou, é uma cidade que eu amo, então, para mim, é sempre um prazer estar por aqui. E o prazer é todo nosso. Ele também veio acompanhado do seu músico, que também vai tocar, Josias. O Josias, né, que está aqui conosco. Seja bem-vindo também, viu, Josias, ao Momento Cultural. E para a gente começar, Serginho, eu queria já saber, né, muita gente já conhece sua trajetória, sabe como foi que você começou, mas é sempre bom resgatar. Lembra pra gente, né, quando foi que você realmente se descobriu artista, que você viu que tinha o dom de cantar, que era carismático, que gostava de carnaval, de axé music? Como foi que tudo começou? Essa história é até engraçada, viu? Porque, na verdade, essa descoberta do artista foi muito por acaso. Eu não cantava nem no banheiro. É mesmo? Por incrível que pareça, não tenho histórico familiar de música, não, nada. Isso começou no Salesiano, que eu estudava no Salesiano, lá em Salvador. E teve um festival de música no último ano que eu estudava. E nesse festival de música eu era uma pessoa muito popular na escola, jogava futebol de salão e tal. E aí o colega de sala me pediu, descobriu que eu gostava de cantar e tentava tocar violão. E aí a gente colocou a música no festival e essa música se classificou. E eu tive que me apresentar naquele festival, morri de medo. Não quis entrar no palco, tiveram que me abraçar e me levar a pulso. E eu cantei bem inseguro. E duas músicas depois houve um problema no som e teve a semana seguinte, mais uma vez, com todo mundo se apresentando. Durante a semana eu me senti artista, eu me descobri artista. E aí curti a semana toda na escola, todo mundo. Você, a novidade, né, do momento. Que você era cantor, eu dizia, nem eu. Eu também descobri. Eu me descobri nesse momento. Uhum. Pronto, quando chegou no sábado, eu já entrei no palco à vontade, como se eu já fizesse aquilo há muitos anos. E cantei no festival, e fiquei em segundo lugar intérprete naquele festival, mas mesmo assim a música não continuou aí. Acabou o terceiro ano, passei no vestibular para fazer engenharia agrimensura. E aí, estava estudando, fui dar carona a um amigo, que eu digo que é o dedinho de Deus mesmo, assim, né? É uma escolha divina mesmo. Eu fui dar carona a um vizinho, que ele tocava percussão, para onde ele estava ensaiando. Quando chegou lá nesse ensaio, o cantor não foi, tinha caído de moto, e o cantor não foi para o ensaio, e dois músicos, que eram os donos da casa, tocaram naquele festival que eu participei, que eles estudavam Salesiano. Ah, eu não acredito. E aí eles falaram assim, você cantou, né? Eu digo, não, você cantou no festival, e só. E ali acabou-se, mas nunca em lugar nenhum. Aí, bora brincar aqui, uma banda de garagem, pronto. Fazer aquela brincadeirinha e de repente... Então, vamos ensaiar, e aí a gente começou a ensaiar, eu falei, eu só gosto de carnaval. Você gosta de cantar que música? Era uma banda de bossa nova e tal. Outro estilo, né? Eu falei, eu gosto de cantar carnaval. Eu gosto disso. Baiano, aí, né? Ainda não existia essa palavra axé, eu gosto de carnaval. Aí, bora ensaiar, então, as músicas que você conhece. Aí, letra de música, vamos lá. Pronto, começou a parar a gente na frente da garagem. Ele falou, rapaz, a gente ensaia aqui há 2 anos, nunca parou um carro pra ver o ensaio da gente. Você tá cantando, começou a juntar gente, vizinho veio ver. Daí pra frente, foram, na verdade, 8 meses... Oito meses eu estava em cima do trio elétrico fazendo o meu primeiro carnaval em Salvador em 1988. Olha aí, primeiro carnaval. Sem escola carnaval. Nenhuma, sem nada, foi dessa maneira, assumindo um bloco chamado Bloco Caramelo, no carnaval de Salvador já. Aí fiz 2 anos no Caramelo, 88 e 89. Aí em 90, o bloco Papaléguas nos contratou, pegou a banda inteira e a gente assumiu a banda Papaléguas. E ali surgia mesmo uma carreira, porque até então era como se fosse uma brincadeira. Um hobby, né? Escondido inclusive dos meus pais. Oh. Porque meus pais só foram saber que eu ia cantar no carnaval, porque, infelizmente, nós músicos sofremos com isso. Porque fala, música, isso é coisa de vagabundo. Isso é coisa de quem não tem o que fazer, não quer fazer nada não, só quer saber cantar.
Então, como se não fosse um trabalho, né? E aí, no início, eu tive que esconder isso deles. Eles eram contra. E aí eu escondi, falando que eu tava fazendo curso e tal. E na verdade, eu ensaiando. E eles só foram saber quando a gente tava no carnaval. Aí, no carnaval, a família ficou dividida, né? Uma parte metia o pau, outra parte dizia, pô, que massa, ele tá cantando carnaval. E tirava foto. Sim. Então, a partir dali, surgia um artista que... Que, assim, pra mim, eu me sinto... As pessoas, muitas vezes, me veem dessa maneira. Eu não me sinto artista, nunca me senti artista. As pessoas me colocaram como artista. Mas eu sou uma pessoa normal, vida que segue, que faz o que gosta, simples assim. Que coisa boa, Serginho. Você é feliz com o que você faz, né? Com certeza. Isso é muito o que você escolheu realmente para sua vida. E como foi assim que começou? Você já falou que aí a coisa foi ficando séria, realmente, você tocando em carnavais. E você passou por várias bandas, né? Até chegar a banda Pimenta Nativa, que também estourou, né? Exato. No Brasil. É, a primeira formação foi essa. A primeira banda chamava Limão Tropical. A primeira lá da garagem. Que ficou mais por causa de um limãozinho com a guitarra que um amigo nosso fez uma arte e o nome só ficou por causa da arte. E aí eu assumi a banda Caramelo, depois do Caramelo, Papa Léguas. Aí depois do Papa Léguas, dois anos e meio mais ou menos, eu assumi a Cheiro de Amor. Eu fui convidado para cantar junto com a Márcia Freire, na época a cantora da Cheiro. E aí passei 10 meses na Cheiro. Depois de 10 meses, eles acharam melhor dividir para ter dois produtos, né? Sim. E aí, em vez de ter dois artistas numa banda, aí ficou Márcia com o Cheiro e eu saí e os donos do Cheiro criaram a Pimenta Nativa para mim. E aí foram 10 anos, 11 anos de Pimenta. Muito sucesso. Daí depois Pimenta. A gente resolveu, eu resolvi andar com as próprias pernas, né? Tentar andar com as próprias pernas, ter minha carreira solo. Daí dentro disso aí, eu saí em 2003 da Pimenta, em 2007, tinha 4 anos de carreira solo. Minha esposa teve um problema de saúde, um problema muito sério, né? Que tirou um tumor da cabeça, paralisou o lado esquerdo do corpo, perdeu o campo de visão dos dois olhos. E naquele momento ela era, além de minha esposa, de minha cuidadora, ela era minha empresária também. E aí a gente deu uma parada pra gente se cuidar, que aí é importante, saúde, né, dar essa parada. E amor em primeiro lugar, acima de tudo. Paramos, pronto. Ficamos lá 2 anos basicamente sem fazer nada, absolutamente nada. No terceiro ano a gente voltou a fazer só carnaval. Daí começamos a tocar só carnaval. Aí viramos o foco para o empresariado, vou falar assim. Abrimos uma casa de depilação em Salvador, que outros a gente tem até hoje. Outros investimentos também. Pronto. E ficava só fazendo carnaval. E agora, finalmente, ela falou, amor, já tá bom, tem que voltar, vamos fazer show. As pessoas estão cobrando, então... Estamos retomando esse trabalho do ano todo, né? Se não só o carnaval, agora a gente está fazendo show, graças a Deus, que bom, em outros que períodos. Bom. E o natalense espera, né? E aguarda ansiosamente, né? Também, quem gosta e acompanha o trabalho do Serginho já fica ansioso, querendo realmente que você tem que voltar ativa, com certeza. Serginho, vamos de música agora um pouquinho, né? Eu queria que você escolhesse uma música que a gente sabe que é muito conhecida. Se eu puder já ir escolhendo... Ótimo, né? Eu queria Maria Joaquina, porque eu acho que todo mundo conhece e canta junto. Vamos. E depois aí você vai escolhendo outras de sucesso, pode ser? Você que manda. Vamos lá. Eu queria gritar para a cidade inteira ouvir, em cima de um trio, em pleno carnaval, fazer uma ligação entre todos os falantes, falar para um coração que agora está distante. Eu queria gritar para a cidade inteira ouvir, em cima de um trio, em pleno carnaval, fazer uma ligação. Som fixo, som ambulante, no microfone importado, cantar pro meu amor Maria Joaquina de Amaral Pereira Góes. Você country boy para o meu viver, Maria Joaquina de Amaral Pereira Góes. Você country boy para o meu viver. Oh baby, baby eu te amo, baby eu te quero, estarei sempre com você. Baby eu te amo, baby eu te quero, você mora no meu coração. Bom demais, muito essa bom. Virou um hino, né? Exatamente, é um hino, todo mundo canta. E o público, acho que quando você solta uma canção dessa, todo mundo canta junto. Aquele espírito, assim, o pessoal bem saudosista mesmo, né? É, essa não dá pra faltar no repertório. E esse saudosismo tá sendo uma delícia, né?
Eu tô curtindo muito esse momento, até em cima do Instagram, vou falar assim. Por quê? Porque a ferramenta que o Insta está me dando, desse contato pessoal com pessoas que eu nunca teria, é que está sendo bem bacana. As pessoas estão entrando lá, estão falando, nossa, que massa, fui no seu show, que você cantou, Maria Joaquina, eu me arrepiei, me até saudade. Pô, a gente fez um show onde tinha uma mãe, que era um casal, né? Que eles, todos os shows que a gente fazia, eles estavam lá. E ela estava com um filho de 23 anos. Que a gente tirou uma foto, ela grávida, que dele, legal. No Carnatal. Uhum. E naquele show ela estava lá com o filho. Pô, isso para mim é gratificante. Eu encontrei uma fã essa semana, que ela disse, eu tirei uma foto com você no aeroporto, quando eu estava grávida de gêmeas. E eu encontrei com ela e uma das filhas. Então, meu, isso aí, além desses encontros, o Insta está me proporcionando isso. As pessoas mandam foto, eu falo, quando a gente se encontrar, a gente vai fazer essa foto atualizada, isso. De hoje e tal. Mostrar então, aquele antes, né? E a gente está sentindo esse saudosismo. As pessoas estão realmente sedentas e carentes de uma boa música, de um bom repertório, de um bom show, de resgate, de um tempo para trás, né? Que a música, eu acho que a música tem esse poder. A música te emociona. A música te relembra muitas coisas, a música te transporta no tempo. Ainda não inventaram essa máquina do tempo, mas a música tem esse poder. Você ouviu a Maria Joaquina agora, automaticamente você lembra, caramba, eu saí na barca no Carnatal em 1997, quando essa música... Então tem gente que ouve isso e lembra de momento, lembra de que ele, a pessoa, o casal se conheceu ali e ficaram juntos. Então, esse saudosismo... É que tá sendo uma delícia. Eu tô curtindo muito isso, muito. E agora essa fase, né, Serginho, você que tá voltando mesmo, assim, em 2024, então é um ano que você espera realmente se dedicar, realmente voltar à música, né, com tudo. E assim, a gente sabe que o seu forte é o carnaval, mas você também vai abrir sua agenda pro ano todo. Com certeza, com certeza. Eu quero, eu faz muito tempo que eu não começo o ano do jeito que eu tô começando. 2024 já tá sendo, na verdade, eu terminei o ano muito bem, que a gente tá tendo uma sequência de shows muito boa. Então, terminei o ano 2023 muito bem. Estou começando o ano 2024 da melhor maneira possível. Eu não me recordo quando foi que eu tive um começo assim. Que coisa boa. Eu espero ir assim até o final, com fé em Deus. Com certeza vai, sim. E o pessoal vai ficar acompanhando você. As redes sociais ajudam muito, né? Isso. A aproximar. Serginho, vamos escolher outra música. Eu queria que você agora escolhesse, né? Aquela música que para você também significa muito para sua carreira. Enfim, que o público gosta, que o público pede. Vamos fazer Me Sinto Só, que essa música... eu conheci essa música, descobri essa música na época do Papaléguas e eu gostei tão pouco dela que eu gravei na banda Papaléguas. Aí eu saí da Papaléguas, fui para a banda Cheiro, regravei no ao vivo do Cheiro, saí da banda Cheiro, botamos a Pimenta, eu regravei na Pimenta, depois veio o ao vivo da Pimenta que foi gravado aqui em Natal, eu regravei. Olha. E depois disso eu continuo tocando, então eu gosto pouco dela. Ela começa assim, ó. Só! Me sinto só, estou sentindo a falta do teu calor. Ei, venha pra cá, esquece tudo e me beija com sede de amar. De vez em quando eu posso ser ator e um pouquinho te enganar, pra não ficar sentindo tanta dor. Eu também poder te machucar. Vem, vem, vem. Eu sou seu amigo. Vem ficar comigo. Só, só, só. De vez em quando eu fico só pra vadiar. Também todo mundo conhece e canta. Sim, junto, com né, Serginho? Certeza, com certeza. E Serginho, você já costuma, assim, já esse tempo todo de carreira,
Você tem um período, você gosta também de compor muito as suas canções, você, como é que você costuma lidar com isso? Porque a gente sabe que muitas vezes o cantor ele é mais intérprete e tudo, mas você também tem esse lado também de compositor? Na verdade, não tenho muito. Eu tenho mais facilidade de modificar. Praticamente 90% das músicas que eu gravei, eu fiz algum tipo de modificação, algum tipo de adaptação. Versão nova. Apesar de nos discos não ter o nome, porque eu nunca fiz questão disso, mas a maioria das músicas eu dou uma pincelada lá. Mas eu sempre tive essa dificuldade, porque por eu não tocar instrumento, sim, isso me dificulta de parar para criar, para compor. Tenho, eu acho que umas 4 músicas só gravadas, 4 ou 5 músicas gravadas que foram composições. Então eu tenho muito poucas. Mas facilidade de adaptação, sim. Mas eu não tenho esse tempo, não. A gente tem uma vida muito, vou falar assim, a gente tem uma vida muito tranquila, porque no carnaval a gente corre tanto que depois do carnaval a gente dá uma relaxada. Mas esse ano eu espero correr mais. Eu quero voltar à corrida, com certeza. Que bom, e é isso mesmo. Você que já tem o axé, é muito assim, quem gosta desse estilo, né? Eu acho que já é um estilo assim, muito pra cima. Você também tem que estar bem, você já tem esse carisma, né? E de animador, porque você é um dos puxadores, assim, de carnaval que fez o maior sucesso, principalmente nos anos 90 e continua até hoje, né? É, graças a Deus a gente teve um reconhecimento muito, muito grande. A gente, no Carnaval de Salvador, enquanto eu estava lá, eu ganhei 5 vezes prêmios do Carnaval. Eu tenho um prêmio, por exemplo, Aracaju, eu ganhei várias vezes com o bloco lá do Pré-Caju. Mas eu tenho um prêmio muito significativo que foi aqui no Carnatal, porque pela maneira que foi feito. Eu não me lembro de que ano foi. Depois, se a pessoa até souber, entra lá no meu Insta e diz assim, aquele prêmio foi tal ano. Mas a Destaque fez uma premiação no Carnaval, onde ela distribuiu, durante o percurso inteiro, umas fichas para as pessoas preencherem. Sim. Então, por exemplo, o cara que tinha um carrinho de pipoca, que ficava lá no meio do percurso, ele disse, você preenche. E lá perguntava, qual música que você gostou mais? Quem passou aqui com mais animado? Qual foi o melhor bloco? E aquela pessoa preencheu aquilo ali, e na terça-feira, quando terminou, ou no domingo, quando terminou o Carnatal, saíram recolhendo essas fichas. As avaliações, né? E essas fichas foram para premiação. E eu ganhei como melhor cantor do Carnatal naquele ano, porque para mim foi bem significativo, porque não foi só no corredor. As pessoas viam, tudo bem que o corredor aqui em Natal era enorme, né? Que você passava 3 vãos de camarote e você tinha que passar ali. Mas não, a minha preocupação sempre foi com o que o público pagava para me ver. Eu acho que o artista tem que ter essa responsabilidade de que a pessoa está ali para te assistir, mas a gente tem que ter a consciência de que muitos ganharam, muitos o pai deu e muitos suaram para estar ali. Juntaram comprar aquele dinheiro. Abagai. Na época existiu até carnê, a pessoa passava, pagava em carnê, não tinha os cartões que parcelavam, não. E passava ali não sei quantas vezes pagando. Então o artista tem que ter esse compromisso, essa responsabilidade de ir em cima do trio. Eu brincava que eu dizia assim, para mim, quando termina o bloco, você tem que pegar o abadá, torcer e dar um copo de suor. Porque a minha roupa dá. Sim. Eu garanto para você que quando eu termino, que eu pego minha blusa, se eu torcer, dá. Eu queria lá embaixo o mesmo comprometimento deles. E eu acho que eu tenho que ter essa responsabilidade com isso. Então a gente sempre teve. Eu acho que isso ajudou muito nesse reconhecimento, desse resultado de que, pô, o cara no carnaval, o cara em cima do trio, o cara fazendo festa. Então isso, para mim, eu busco essa seriedade até hoje. Serginho, e uma característica sua chama muita atenção também, você gosta muito de inovar durante a sua apresentação, né? A gente sabe também que você gosta de fazer umas coisas diferentes, no corredor. E eu queria, como é que você cria isso, né? Eu acho que você fez até o rapel também, teve uma vez, não é? E algo que ninguém estava esperando. E eu queria saber, assim, como é que quando você vai criar, essa ideia já vem com antecipação, você já vai pensando, quero fazer algo diferente esse ano. E se tem já algo preparado também para você até fazer nesse ano 2024, mas claro, se você não puder divulgar. Mas se você já tem algo também, como é que surge isso? Não, na verdade, as coisas acontecem com naturalidade, vou falar assim. Eu estava na banda Papaléguas e fui puxar um bloco mirim em Campina Grande. E desci do trio, porque era um bloco mirim, que era o Baby Léguas, e desci para brincar. E eu achei aquilo bacana, falei, caramba, vou fazer isso no outro dia com os adultos. E desci, virou uma marca minha,
de descer do trio elétrico. Hoje a gente vê um monte de artista descendo, indo para perto, mas até então ninguém descia. Era novidade. E aí eu comecei a descer do trio e ia lá embaixo no bloco cantando. Aí as pessoas não me viam. Aí meu segurança, chamava Lourinho, 2x2, enorme, falava, não, velho, vou botar você no meu ombro. Aí eu subia no ombro de Lourinho para as pessoas me verem e ficava cantando ali embaixo com medo do bloco. E a galera adora, né? Aí teve um ano que a gente colocou banho de espuma, eu desci do trio e fui tomar banho de espuma. E isso lá foi. E as pessoas ficavam, esse louco aí, vai inventar o quê? E aí um colega de sala meu, da época do Salesiano, que era na Gata, ele tinha uma loja de equipamentos esportivos, fazia rapel e tal, falou, cara, vamos fazer um rapel no trio elétrico. Eu digo, como, meu amigo? Você tá louco? Não, você desce do trio, por quê? Eu já usava aquelas... Teve um ano que obrigaram a ter, a partir de um ano, obrigaram a ter escada de incêndio no trio elétrico. Aí eu descia na escada e ficava pendurado na escada de incêndio para ficar perto do povo. Eu sempre quis esse contato. E aí ele falou, não, do jeito que você desce lá, a gente vai botar uma corda, você desce pelo trio. Eu falei, cara, esse negócio não vai dar certo. E começamos a estudar isso aí. Aí ele me levou para aprender. Eu desci no viaduto lá, comecei a fazer rapel. Aí gostei, aí comecei a descer cachoeira. Aí comecei a descer os edifícios, aí desci o elevador Lacerda. Pronto, virei um praticante do esporte. Aí ele falou, pronto, vamos criar. Aí começamos, aí fizemos o Carnaval de Salvador, no pórtico, né? Quando saía do Campo Grande, tinha um portal. Eles foram lá para cima, botaram a corda. Quando eu passei embaixo, eles me prenderam. O trio seguia e eu ficava lá pendurado. E aí eu descia no meio do bloco e entrava no trio. Pronto, aquilo foi um sucesso que se fosse hoje... Com a velocidade de hoje, com esses WhatsApp que a pessoa faz um negócio hoje aqui, viraliza na mesma hora, ia ser uma loucura. É. Mas assim, as pessoas até hoje pedem para eu fazer, mas eu até aproveito para explicar que não é simples. Sim. Não é qualquer lugar que dá. Eu tenho que ter uma estrutura alta, que eu vá passar por ela e que a gente consiga fazer uma amarração segura, que é testada antes. Então, por exemplo, esse ano de 2023 eu fiz um rapel no palco, em Ponta Negra, no Carnaval, de uma maneira que eu nunca tinha feito. Porque eu queria fazer e procurei o pessoal do Corpo de Bombeiros e o comandante lá falou, cara, eu vou te tirar do palco, vou levar no meio do povo, vou te trazer. Eu falei, como assim? Aí eu fui lá para ver no horário do que ele tava montando, fiquei louco, falei, velho, vai dar muito certo. E eu fiz, nunca tinha feito daquela maneira. Se eu pudesse, eu faria todos os shows. Mas aproveito para explicar, né? Que ali tinha um lugar na frente do palco onde eu pude fazer uma amarração e para ele me tirar do palco, me trazer do palco. Não é muito simples, não. Se fosse simples, com certeza a gente faria. Então, exatamente. Mas é bacana isso, né? Tá sempre inovando e agradando o público. O público adora, eu gosto curte demais. Vai, embarca mesmo com você. É, Serginho, vamos cantar mais uma música agora? Eu vou cantar uma música que é inédita. Ótimo. Basicamente, eu vou falar assim, é inédita. Por quê? Porque é uma música que eu tive o prazer de gravar quando eu tava na banda Cheiro de Amor, mas essa música nunca tocou. E ela é uma mensagem que eu considero muito, muito linda e que faz parte da minha vida mesmo, da maneira que eu sou, da maneira que eu vivo. O nome da música já diz tudo, que é Fazer o Bem. Ela é assim, eu vou levando a minha vida que o destino me traçou. Eu sou feliz porque tudo que eu faço é com amor. Se faz sol, eu vou à praia dar um mergulho e relaxar. No escurinho do cinema eu só quero é namorar. Satisfaço meu ego, sinto que meu coração tá batendo acelerado, aumentando a pulsação. A maior escola do mundo me ensinou o que eu quero ser. Eu já sei da minha vida o que é que eu vou fazer. Eu só vou fazer o bem sem olhar a quem. Eu só vou fazer com amor, seja lá o que for. Eu só vou fazer o bem sem olhar a quem. Eu só vou fazer com amor, seja lá o que for. Ui! Olha aí, essa é a melhor coisa, né? Eu acho que a gente tem que fazer o bem realmente sem olhar a quem. Então,
Essa música, eu particularmente me identifico demais. Muito bom. E sempre trazendo uma mensagem positiva. Isso é tão bacana também, eu acho, assim, do axé, porque traz esse ritmo que é muito dançante, né? As pessoas gostam, se envolvem, mas sempre também trazendo uma mensagem positiva. Com certeza. A gente precisa tanto, né? O mundo precisa tanto disso. Sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma. Eu acho que a música, esse poder que ela tem, como eu já citei, de transportar, tem também de mudar o seu ânimo. Então, esses dias eu recebi uma mensagem que foi perfeita, que a pessoa falou pelo Insta, dizendo assim, ó, tem amigos meus que quando não estão bem, eu falo, rapaz, a pessoa fala, pô, não sei o quê, tô desanimado. Ele fala, rapaz, pega o CD da Pimenta, aperta o play, pronto. E aí a pessoa mandou uma mensagem para ele, dizendo porque ela estava triste, porque ela estava em período de mudança, a mudança não ficou pronta a tempo, tinha que arrumar tudo às pressas. E aí ela mandou um vídeo, ela arrumando a casa e cantando Maria Joaquina. E ele mandou isso para mim, eu falei, cara, que legal, bicho, que massa. Eu agradeci bastante a ele, falei, isso é legal, porque a música tem esse poder. Ela também te tira do buraco, se você não está bem. Porque quando você ouve um lamento, às vezes a gente chora, a gente se emociona e tal. Então a música tem esse poder. E o axé, aproveitando até para explicar, apesar desse termo axé ter sido um termo criado pejorativamente para o ritmo, porque não foi criado de maneira favorável, o termo axé foi criado de maneira a ser uma crítica, que falava axé babá, como se as músicas de axé não prestassem. Então foi criado por um admirador do rock. Então, e terminou o tiro saindo pela culatra, porque virou um termo tão bom que englobou tudo, e tudo virou axé de música da Bahia. E esse axé é uma música que é um sentimento de alegria. Então dificilmente a pessoa vai ouvir um axé, você pode chorar, mas pode chorar com saudade, você pode chorar com emoção. Mas tristeza com axé é difícil. Exatamente. Pode ser? Pode, mas vai ser assim, uma tristeza de saudade de alguém, de um amor que conheceu lá atrás, mas é um tipo de música, é um estilo de música que eu gosto exatamente por isso. Porque a gente está aqui, o meu papel é levar alegria, é levar paz, é levar tranquilidade, é não a violência, é curtir como é um carnaval, por exemplo, essa região toda aqui do Rio Grande do Norte, da Paraíba, do Ceará, onde eu concentro meu carnaval há muitos anos. Eu tenho muito prazer de fazer e de falar isso. Dificilmente eu paro de tocar por uma briga, por uma confusão. Muito pelo contrário, a gente vê hoje, nessas festas, nessas cidades, pais com filhos no ombro, coisa que eu vi isso em Salvador há muitos anos atrás, mas que hoje já é mais difícil. Então, assim, eu aproveito aqui para parabenizar você que vai para a rua com o intuito disso, com o intuito de levar felicidade. Você não tem que ir para a rua. Você está estressado? Você vai desestressar lá. Não fica estressado lá no meio, não. Vai para lá para se desestressar, que com certeza você vai sair de lá mais leve. E todo mundo se divertindo, né, na tranquilidade, que é o que Sem importa. Dúvida. Serginho, eu queria agradecer demais a sua presença aqui. Foi maravilhoso o nosso bate-papo. A gente queria ficar, né, conversando bem mais, mas demais. A gente já fica muito feliz em saber que você está voltando com tudo, né, para esse ano 2024, que seja um ano também de muitos shows para você, agenda aí lotadíssima, para que a gente possa, né, continuar ouvindo a sua música, né, vendo a sua alegria, o prazer que você tem em cantar, que pra gente também motiva muita gente, assim, e com certeza mexe muito com o público. Ah, eu fico arrepiado o tempo inteiro. Eu só tenho a agradecer o espaço aqui, deixar um convite, com fé em Deus que você me encontre na sua cidade, logo, logo estamos por aí. Aproveita e divulga também, Serginho, o seu Instagram, as redes sociais, quem quiser também contratar para os shows durante e além Com do carnaval, certeza. Né, também. A vantagem do Insta é isso, você pode entrar lá vai ter todos os nossos contatos, então é Serginho Pimenta, só que é Serginho com Y, tá? Então, Serginho Pimenta, você entra lá, manda foto, manda histórias, eu gosto demais, eu estou curtindo muito esse momento da gente estar se comunicando, se encontrando, então quero te encontrar lá. Quem responde o meu Insta sou eu mesmo, então eu faço questão disso, de ter esse contato, desse bate-papo bacana que tem acontecido, então quero te ver lá. Ok, mais uma vez, obrigada, Serginho, obrigada, Josias, pela participação, foi maravilhoso ter vocês aqui com a gente, esperamos nos encontrar outras vezes, também shows, né, para resgatar tudo isso, a música, o axé, ouvir vocês tocarem, cantarem, muito obrigada mesmo, e daqui a pouquinho o Serginho vai terminar aqui o programa com música,
Mas eu queria antes também, né, agradecer ao La Praia, que cedeu esse espaço para a gente gravar, fazer essa gravação, esse espaço tão bonito, tão agradável, né? Muito a gente legal. Aqui vendo o mar de Ponta Negra, maravilhoso, criando todo esse clima aqui de alegria para o momento cultural. Obrigada pela sua participação e a gente se encontra numa próxima oportunidade. Agora é com você, Serginho. Se apressa, eu quero de novo te ver. Eu hoje sonhei com você, brincando no meu coração. Não me diga não, me abraça, eu faço o que você quiser. Eu tô pro que der e vier. O que der na cabeça, namorar no chuveiro, ser só seu por inteiro, uma paixão muito louca, minha boca em sua boca, sinto gosto de amor, oh, oh, oh. Sinto gosto de amor, oh, oh, oh. Vai. Se apressa, eu quero de novo te ver, eu hoje sonhei com você, brincando no meu coração. Não me diga não, me abraça, eu faço o que você quiser. Eu tô pro que der e vier. O que der na cabeça, namorar no chuveiro, ser só seu por inteiro, uma paixão muito louca, minha boca em sua boca, sinto gosto de amor, sinto gosto de amor, vai. Se apressa, eu quero de novo te ver. Eu hoje sonhei com você, brincando no meu coração. Não me diga não, me abraça, eu faço o que você quiser. Eu tô pro que der e vier. O que der na cabeça.